paso preto, anure paso preto, passarinho do verão. Ai, o ano é paso preto, é passarinho do verão. É cano preto, vai embora, é no branco, vai de dentro, cano preto, é no quê? Olá, tudo bem? Tranquilinho. O Ciro tá por aí? Tá aí dentro? Boa tarde. Oi, chegou a nossa amiga. Ai, o que é isso aí? Ai, meu Deus do céu. O que é isso aí? E aí, Ciro, trabalhando aí? Como é que tá? Belezinha? Tá pronto. Tá pronto o roteiro? Tá pronto, agora essa foto é um acabamento final. Vai sair um filme massa, como diz, né? Massa, né? Certo? Dois. Eu não sei o documentário, mas esse filme que eu fiz aí há 10 anos atrás, que eu estive batalhando com esse filme, esse roteiro aí. Faz 10 anos que você tem esse roteiro? 10 anos. Mas esse filme vai ter que sair, vai ter que sair. Olha, tá. Agora só falta pra firmar aqui só, quer ver? Vem como é que tá. Olha a cena que ele vai pescar baiacu. Certo, vai ser muito fome. Agora aqui tem uma cena que nós vamos discutir isso aqui muito bem. É uma cena que eu criei para dar mais um molho no filme, uma cena romântica. Você aceita? Agora, depende, quem que vai fazer a cena romântica, agora, tudo depende, né? Como é que é? Quer fazer o galã? Não sei. Não, posso até fazer. Mas se precisar ser, porque eles são namorados, né, o Antônio e a Marisa. Se precisar fazer a cena então, com os dois... Então, tem uma cena meio... Mas, que não está aqui, mas pode voar também, sabe, na hora, sim. Quem é que vai ser meu assistente na hora? O João está te ajudando na hora, né? João é ele, né? Ele é pirata. É pirata e ele é o coordenador de elenco, né? E o câmera, Ciro? Quem que vai fazer a câmera? Quem vai fazer o câmera? Ó, quantas câmeras tem? Você pode escolher. Tem a Dalgiz e o André. É, 3, 4. 3, 4? Eu não entendo se tem muita câmera, né? Não, acho que tranquilo. Intercalo. Quando eu estiver atuando, eu faço a porquete. Quando eu estiver atuando, intercalo. Que não vai estar todo mundo ao mesmo tempo, né? Quando eu tiver... Que o câmera vai ser um câmera ou dois? Você que sabe, não sei. Um câmera, acho, né? Que um câmera, né? Câmera resolve. Eu falei, Ciro, no começo. A gente tem duas câmeras. Uma pro filme e a outra é pro documentário. Ah, tá. Entendeu? A caveira veio uma só, né? Tá bom, duas, tá ótima. Eu só consegui uma. Mas tá bom. Porque é o seguinte, viu? Aqui eu vou fazer... Eu mesmo faço isso aqui, viu? Passo de arame, sabe? Basta a gente ter a seguinte, as moças vão ver também. Elas vão ver as caveiras. Cavar, olha aqui na hora. Esse mais gordinho aqui, imagino que seja eu. Não. Bom, é, mais ou menos. Você tem que dar? Ele já fez. Tem que pôr em sequência todo dia. E quem vai pescar? Na cena do filme. Todo mundo conhece ele por Ciro. Nem é Ciro Matoso, é Ciro. Antes de conhecer o Ciro, eu conheci os filmes do Ciro, né? Que ele fazia os filmes e passava no ginásio da cidade. Daí ele ia nas escolas, convidava os alunos. A entrada era tipo, hoje, um real, assim, né? Então a criançada ia e a gente assistia os filmes dele no ginásio, né?
são fantásticos. É, do King Kong, ele realmente mistura, né, as coisas. Nossa Senhora do Rocio, a parte religiosa, né? E ele toda a vida teve essa mania de fotografia, teve a mania de filmar. Eu me lembro que naquele tempo era uma Kodak Super 8 com filmes cassete. Então ele já fazia alguma coisa, principalmente acreditando que cinema dá para ser feito. Oi, de casa. Bom dia. Bom dia. Bom dia. É na cara do... Meu pai parece uma estátua, aquele homem, né? E aí? Bom dia. Bom dia. Beleza? Bom dia. Bom dia. E aí, cara? Vamos passar um café. Passar um cafezinho? Meu Deus. Esse pequeno, assim. Já ouvia falar dele, que ele era o cara que fazia filme, cineasta da cidade. Ciro é uma pessoa desse jeito que ele é, assim, espontânea, trash do jeito dele, e surreal, né? Eu gosto do surrealismo dele, assim, essa coisa dele ficar colocando o sonho dele mesmo, assim, nas coisas que não existem, assim, e trocando, né? Essa coisa de ficar quebrando a continuidade das coisas, assim, eu acho maravilhoso no filme dele. Ciro, diga uma coisa. Você vai ver alguma coisa de produção ainda hoje? Porque a Carolina está à tua disposição agora. Se você quiser ir lá ver alguma coisa de trabalho. Mais tarde, nós vamos lá no Materiais do Carvalho. Mas que horas são agora? Não fecha o material? Não, é até 6 horas. Dá tempo. Nós vamos lá. O Adriano vai também? Não, hoje vai a Carol com você e vai o Antônio. Carol e o Antônio. Tá bom. Bom, vocês estão liberados. A hora que vocês quiserem ir, o negócio corre atrás. Aonde? Não vamos pedir arame, né? É chato. O que que isso pode nos ajudar? Vamos. Então, sim, sobre o que seria? É sobre uma filmagem que nós estamos fazendo, um documentário, eu vou fazer sobre a minha pessoa. Quer falar? Seu nome? Ciro Matoso. O que você vai precisar? Como é que vocês estão procurando? Como é que vocês estão procurando? Não, o que vocês poderão ajudar, Leandro? Olha, eu acho que vou precisar arame. Olha, eu quero que esse arame de varal é aquele arame de marrar. E mais aquelas fitas, mais uma tinta. Então, põe isso aí no papel que a gente decidiu, né? A gente fez o negócio. Tá. Aí você vai ser ator também, hein? Não, eu quero... Aí o teu nome não vai ser o nome, né? Apoio as duas situações, participar e eu contribuo também com o material. Vai, Leandro, obrigado. Obrigado, senhor. Conversar com você, então. O senhor disse que a gente vai... Quer gravar uma das cenas do filme aqui? Pois é, essa é do filme, né? É, isso é do filme. Você vai no escritório? Pode ser aqui, né? Sábado, né? Sábado? Não vou estar aí sábado. Tá? Não, só vou estar para esperar ali. Domingo? Vocês estão? Já está aí com o Guilherme, então domingo. É você, o seguinte, Edson, se vai ser algum eu ensaiar, você pode ser o gerente, né? Ou então um dos sócios, né? Aí você dizia assim, filme infinito. Olha, eu vou ler até uma filme de ficção. Corsário. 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 Eu vou dar uma lida no texto. Eu posso antecipar um pouco. Karina, nós estamos fora, mas não vamos esquentar a cabeça. Por que não, Paulo? Nós estamos todos na rua. Pode um improvisar também, né? Alguma coisinha ninja aí. Inventa, cria, cada um cria dentro desse clima aí. Inventa, entendeu? Claro. Porque a cena é a seguinte, vai ser... Um bar, gente. Cruze, já né? Todos um bar. Ok. Fita 22, Almir e Glenn, take 1. Então o dele é mais ou menos parecido com o filme do Mazzaropi, o filme dele.
Só que o pessoal, quando assiste, o filme dele são comédias. Mas ele não acha que não são comédias, mas são comédias. Ele tenta fazer um romance com ação, mas não consegue. Vira comédia o filme dele. Porque os atores não são bons, né? São atores improvisados. Então fica engraçado as cenas. Os truques que eles fazem são tudo... Não tem tecnologia, tudo com cordinha. Então fica engraçado a cena. A cena da casa que afundou. Ficou muito engraçado que ele trouxe para a gente ver. Ele fez uma maquetezinha numa casa, um buraco, a casa afundando. Aí ele pegou um nylon, né? Um nylon e ia soltando a casa. Só que a casa engatava assim. Aí ele pegava uma varinha pelo lado, assim, batia. Você via assim, na câmera, você via que tinha alguém batendo assim. A casa caía um lado, depois caía outro. Então ficava bem engraçado, sabe? Mas ele construiu alguma coisa pro litoral, ele deixa alguma coisa. A história vai mostrar que ele, enfim, ele mostrou facetas de Paranaguá que a gente, no jornalismo diário, do dia a dia de uma emissora de rádio, a gente não tem condição ou às vezes não tem chance de mostrar. O Ciro acaba sendo uma pessoa muito importante. O Ciro é a história do cinema em Paranaguá, né? Quem vira as costas para essa importância do Ciro para a cultura da cidade está cometendo um grave erro, né? Por várias questões. Tanto pela questão do filme, como pela questão do artista e como pela questão do registro, né? Às vezes tem até pessoas que criticam. Às vezes até eu ficava meio invocado com o meu filho e falava assim, você consegue fazer melhor? Pois faço melhor. Não consegue? Por que fica criticando? A maior satisfação dele é quando é reconhecido a matéria do filme e é apresentado esse filme, entende? É o término do filme. É verdade, eu adoro a música. Principalmente essa que é de Beethoven. Você lembra? A música começa... E o que eu mais gostei ainda foi de ver o filme pronto depois, montado, e ver todas as pessoas que participaram, como elas se sentiam como artistas. Inclusive, a estreia foi feita assim, com uma solenidade, até com um tapete vermelho para a gente chegar, né? Todo mundo que participa gosta, né? Porque sabe que a imagem dele vai ficar perpetuada, né? Ele vai ficar para sempre, né? A gente vai embora e a imagem fica, né? Vamos tocar uma chamarrita? Pra já. Eu lembro, na última estreia que eu fui, as pessoas comentavam muito, tava uma falaria que não dava nem pra escutar quase o filme, né? E tinha cenas que eram pra ser cenas dramáticas, né? As pessoas achavam super engraçado, tipo, que pra ele era dramática, né? Então, o Ciro, às vezes, ele levantava assim e mandava as pessoas ficarem quietas, né? Ó, silêncio aí, porque essa aí é uma cena triste e daqui a pouco vem uma cena boa aí. Sabe, daí vocês riem, e ele falava essas coisas assim, na hora da estreia do filme, assim. E daí, então, fica, nesse filme, assim, ficou que a mulher que ia atentar, digamos assim, o rapaz que era o noivo da Joanita, né? Tinha que ser a loira, né? Uma loira, coisa e tal. E uma loira vindo de Joinville, assim, né? Uma coisa. Eu acho que ela estava nervosa, sei lá o que. Ele escreveu num papel, colocou do lado da câmera para a pessoa ler, assim, tipo. E eu lembro que foi muito engraçado, porque aparece o rapaz, né? Triste, assim, e ela chegando e falando. Não, estamos morando em Blumenau. Estou de férias na casa de uma tia. Mas, mudando de assunto, você tem namorada? Duro pra caramba, né? Então ela é pra ser a pessoa, né, a sedutora ali na história, né? E aparece essa pessoa dura, né? É isso que eu acho interessante nele, assim, porque ele coloca essas coisas da cultura popular nos filmes dele, assim, tem que ter o tempo todo, tem que ter caranguejo, tem que ter as palavras que se usam aqui,
O sotaque tem que ter essa coisa da região, sabe? O filme deles sempre vira o ano e entra na época da caranguejo, tem que ter o caranguejo, o pessoal colhendo o caranguejo, cozinhando e comendo caranguejo. O primeiro deles já teve, que foi o da Vida do Rocio, tem uma 1975. Cena... 1975. Tem uma cena do pessoal pegando caranguejo. Pegando caranguejo. Com muita fé, pai Berê vai levando uma vida pacata e simples, comendo seu cozido de siri, rodeado pelos filhos, sempre relembrando seu passado de negro escravo. E ele também, uma coisa que ele gosta muito, do fandango também. Ah, o fandango. Mestre Eugênio, grupo de fandango, Mestre Eugênio está sempre presente em nós. É, se olhar, todo filme dele tem um grupo de velhinhos, o fandango é mais o pessoal mais de idade que toca. Então, todos os filmes últimos, principalmente, que a gente tem assistido, aquele grupo está lá. E eu, como uma pessoa que trabalha com patrimônio cultural, eu via nele o próprio mensageiro do patrimônio material, que é aquele patrimônio das tradições, aquele da transmissão oral dos fatos, das histórias, e ele muito ligado a lendas, às histórias, à cultura local. Então, eu achei isso muito importante, porque com a globalização as pessoas passam a dar importância a outros tipos de cultura e renegar a sua cultura local. O Paraná, o casario de Paranaguá, a cultura antiga da primeira rua do litoral, da rua da praia, a gente não vê isso quase na grande mídia, contada da maneira como muitas vezes o Ciro consegue, com uma câmera na mão e personagens amadores, gente caiçara, com o rosto marcado do sol, da maresia, e outras pessoas que ele vai agregando para trabalhar como produtor. Muitas vezes o cara é uma mistura de produtor executivo, ele também ajuda na parte técnica, ele nem sabe o nome da função, muitas vezes, que ele está executando, mas ele está fazendo cinema. Você já vem filmando desde a década de 70. Em 75 foi o seu primeiro filme. Exatamente. Em 1975, inclusive nosso amigo Gilvan, que está aqui também, eu estava fazendo a experiência com Super 8 e produzi o filme Uma Paixão de Cristo, lá que fizeram na igreja. E naquele tempo não tinha experiência. Estava começando a pegar experiência. Aí tinha um grupo de jovens, né? Então eu reuni o pessoal, o grupo de jovens, e produzimos esse filme da Aparecida Nossa Senhora do Silva. Você também teve uma experiência com um desenho animado, né? A personagem principal era Grazi. Quem era? Como é Grazi? Minha filha é o seguinte. Minha filha, ela tinha 2 anos. Então, eu queria fazer esse filme. Eu fiz o carro alegórico, né? Um carro alegórico para o carnaval, King Kong. Então, daí comecei a... Quer dizer, naquele tempo, Super 8, quadro a quadro, 18 quadros por segundo. Aí foi indo. E consegui montar o cenário em casa mesmo, um quarto pequeno assim. Um quarto, acho que era 3x3. E ele fez tudo em casa, com barro. Fez todos os efeitos especiais com pólvora ali. E sempre fazendo aqueles efeitos, pintando na parede mesmo, que era o fundo, né? E naquele tempo que ele fazia, no tempo de Super 8 ainda, tinha que filmar e não sabia como que ia ficar o filme, fazer uma revelação. Tinha que mandar para São Paulo, para depois fazer como é que ficou o filme, e depois fazer o corte. Então, ele não tinha uma noção, assim, de quanto que era quadro a quadro, né?
Seu Ciro é um batalhador. Ele não tem recurso nenhum, nunca. Nem quando ele começou, nem agora, que ele já está, né, bem mais velho, com mais experiência, mas sempre trazendo as ideias que ele ainda tem para fazer. Eu digo, meu Deus, de novo, outro. Porque, né, ele nem para, acaba ele um, ele já começa outro, assim, aquela... É, um dinâmico, é, não sei, ele arruma uma força, assim, de tá, não se quebra, assim, tipo, ah, não vai dar certo, não tenho dinheiro, não. Ele tá fazendo um, já tá pensando no outro, e assim ele vai correndo. E quando a gente vê, já tem outro filme já, e ele já corre aqui. Ah, tá no papel, ó, tá no papel, ele me mostra. O primeiro passo dele é ele, com o roteiro pronto, tudo, né? Ele vai, visita o comércio, o local da cidade, né? E tenta conseguir apoio do comércio. Depois ele procura algumas autoridades. Alguns ajudam, alguns não. A maioria não ajuda, né? São poucos. E vai fazendo em parte, no caso. Uma pintura, ele faz rifa, que ele pinta muito bem, desde menino. E aí ele faz uma pintura, para vender, ele tem que fazer rifa. É, então o pessoal, pessoal do Porto, principalmente, faz uma piada. Sempre faz uma piada. Que o Ciro está vendendo, ele vende uma rifa, já vendeu para Gabriel de Lara. Você olha na lista da rifa, bem antigo, um papel amarelo. É, já, Gabriel de Lara já comprou, Visconde de Nácar. Os Defeitos Barbosa. Os Defeitos Barbosa. Pessoas que já morreram há mais de 50, 60 anos atrás. Então a rifa dele nunca corre. Essa rifa é sempre para filme. E o quadro não existe, acho que não existe, né? Porque até hoje ele vende. Então é feita aquela rifa, mais ou menos 100 números, que ia dar um bom dinheiro, e é sorteado. Aí ele vai entregar o quadro para um cidadão. Põe debaixo do braço o quadro e vai embora. No meio da rua aparece o Brinde e diz, ô Ciro, que quadro bonito, quer me vender? Ah, não teve dúvida, está aqui o quadro, é tanto... O Ciro é isso, o Ciro é o mestre de superação. Ele vai superando os obstáculos... de todas as formas, né? É, então vocês vão acompanhá-lo e vocês vão poder vivenciar isso e ver mesmo que ele é uma pessoa que improvisa, ele é uma pessoa que sempre ele vai dar um jeito para concluir a expressão dele. Até sexta-feira, né? Tá bom esse tamanho? Tá, ótimo. Daqui, esse aqui vai no cabelo. É aqui no pescoço. É só pro pescoço? Quatro. Que dá, né? Quatro. Um só, dá pro meio, tá? Um. Três, quatro, cinco. Aí, certo, quando for nascendo, ele é plano geral, né? Depois, se dá um close assim, aliás, um zoom assim. Aí aparece na caveira, ó. Essa aqui que vai aparecer mais, né? Cigarro, para na hora do... Ele fuma um cigarro, depois fuma aquele... Vai dizer aquela coisinha assim, ah, né? Ah, é, vai ter um... Para dizer que é o cigarro proibido, né? É o fininho. Aí pega lá, ó. Fininho, ele fala. Fininho, né? É, maconha. Ele falou fininho, daí a gente bebeu muito, não conhecia essa gente. Depois que ele fuma, viu? Depois que ele fuma ali, ele fica mais louco, hein? Engraçado, eu comprei prego. Eu comprei prego. Sabe onde é que tem aqui? Comprei já uns 12 reais de prego. Tem a loja aqui, ele passa na loja aqui. Vem aqui pra cá, tem o negócio de 9,9. Vendo preguinho, pacotinho assim. Vocês vão passar por ali? É aqui, senhor? Não, direto. Ele insistiu, viu? Ele quer que jogue, não quer jogar o... Os índios, vai aparecer os índios. Pode aparecer três, quatro, cinco, e não tem nem. Eles com cesto, com flecha. Vira aqui, ó. Aqui é uma reportagem sobre um filme, um documentário sobre eu e mais pessoas aí, né? E a loja vai entrar como. Ah, vamos comprar mais. É, vamos comprar mais um então? Viu? É.
Eu preciso de preguinho pequeno. Qual que é o nome? A gente precisa definir hoje, então, Cira, qual cena que tu vai gravar em que dia? Entendeu? A gente põe bem certinho no papel, mas então nem vamos, erro. Vamos marcar tudo. Vamos marcar isso? É. Então, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Não, tem a bota e tem um cinturão aqui, ó. Porque se entrosar e tiver mais gente pra ajudar, vai rápido. Tá filmando isso aí, né? O pessoal da filmagem aqui, ó. Como é que vai? Como é que estamos? Tudo bem, graças tudo bem? A Deus. Tudo de bom pra não, você. Não, me filme. Muito trabalho? Pensa aí. Tá o trabalho é apelido. Conheço o Ciro há 50 anos, né? E que ele é um excelente carnavalesco, uma pessoa preparado para esta posição. O Ciro é peitudo, sabe? Além de ser peitudo, tem capacidade. Além de ter capacidade, já nasceu com esse dom, porque cada um nasce com o dom da coisa. E o Ciro nasceu com esse dom artístico. E ele fez um São Jorge para nós, e São Jorge, depois de uma semana do desfile, ainda estava na praça ali, Arthur de Abreu, na frente da estação. No dia do desfile, todo mundo preparado, então sai a primeira escola, sai a segunda, o pessoal na concentração, e o carro que ele preparou, prontinho, bonito, só você olhava, perfeito, uma escultura bem feitinha, como toda a vida ele sabe fazer as suas coisas, de repente cai uma chuva. E não é preciso imaginar o que acontece, né? São Jorge, né, altamente corintiano, em cima do cavalo, e o cavalo derreado, tudinho desmanchado. Aquilo foi uma tristeza para ele e, ao mesmo tempo, uma gozação para a gente, que daí então, ele passou a elaborar a técnica, já usando ferragem, arame, em vez só do papel machê. Ele fez um dinossauro uma vez, também de 8 metros de comprimento, assim. Coisa grande, enorme, assim, então fechava a boca, mexia o olho, coisa e tal, e ele fez tudo com arame amarrado, assim, então ele amarrou por dentro, né, e depois encapou aquilo, acho, com papel machê, eu acho, assim. E eu sei que na hora de desfilar engatou o fiozinho que fazia a mexer o olho, abrir a boca, e ele entrou no carro para arrumar o olhinho lá do bicho, lá, a boca do bicho. E daí, entrar, ele entrou, mas na hora de sair, os fios, os arames eram amarrados, os ferros eram amarrados com arame, ficava aquelas pontas, ele entrou e não conseguia sair, cara. Então, saiu de lá tudo lanhado, o pessoal teve que tirar ele lá de dentro. Foi um parto, né? Tirar ele de dentro de um dinossauro. Então, imagina, mesmo ele não querendo, ele é surreal. Imagina tirar o Ciro de dentro de um dinossauro, né, cara? Já é uma coisa impressionante, né? Então... Na Paixão de Cristo, ele queria que, ao invés de crucificar, né, a crucificação normal que é, ele queria que do meio da fumaça saísse um disco voador e de dentro saísse o homem, saísse tipo alienígena mesmo para mudar essa história da crucificação. Mas só que daí ele foi cortado lá, não. Ele foi cortado porque o pessoal achou que ia criar muita polêmica. Mas ele, na ideia dele, ele era meio louco, ele queria fazer isso mesmo. Era pra eu aparecer de, sabe, de Robocop, assim, um viajante do espaço, né? Contando a história aí, sabe? Voltava ao passado, no tempo de Cristo, tudo, depois voltava à cena, né? Mas não foi provado isso aí, porque estamos em cima da hora, né? Era no tempo da Luzia. Mas não foi provado isso aí. Então... É, num dos primeiros anos que a escola de samba saiu aqui, a União da Ilha, né, contrataram ele para fazer um carro alegórico. Ele não deixava as pessoas verem, porque ele estava fazendo esse carro alegórico. A primeira aparição dele na avenida foi com o King Kong. Você imagina o tamanho
hermafrodita, cujo macaco que ele criou. O que Kong tinha mais de 3 metros de altura. Acho que tinha uns 4, 5 metros de altura, mano. Tinha 8 metros, você vê? 8 metros de altura, sim. Mais o carro alegórico, que tem 1,5 metros, foi para 9,5 metros de altura. Imagina a altura, assim, aquilo ia engatando no fio de luz, assim, tinha que ir levantando os fios e desviando rua para poder trazer esse carro para a avenida, né? E ele fez esse King Kong. E não tinha nada a ver com o enredo da escola, assim. Mas como ele já tinha feito e a escola não tinha carro alegórico, vamos colocar, vamos, sei lá, rodearam o carro alegórico de Superman, Mulher Maravilha, essas coisas, assim, também tudo em cima da hora, porque ele só mostrou o carro no dia, né? A escola perdeu e o pessoal, que era aqui da ilha, ficou, acho, com raiva, assim, da história de ter perdido tudo e algumas pessoas até atribuíram essa coisa por causa que tinha perdido o ponto por causa do carro alegórico, que não tinha nada a ver, coisa e tal. Pegaram, arrancaram King Kong e jogaram na água, no Rio Tiberê. E o rio correu para cima, então esse King Kong foi até o São Vicente lá, encostando, batendo em barco, coisa e tal, foi até o São Vicente lá. E na hora da vazante, o King Kong pegou e desceu. Veio descendo por rio abaixo, né? E quando chegou, passou na frente da capitania, já tinha, acho, telefonado para ali dizendo que tinha um King Kong no mar, né? Então, os marinheiros pegaram, laçaram o King Kong, né? E vieram puxando pela água, depois puxaram pela rampa ali da fragata, né? Mas o negócio que foi engraçado, assim, foi a cena. Imagina os marinheiros, né? Que são símbolos aqui da nossa região, né? Os marinheiros, coisa e tal, puxando um King Kong da água, né? Então, uma coisa impressionante, assim. Quando é falado da história da cidade... Ciro Matoso sempre está presente. O nome dele sempre está presente. Sempre está presente. Inclusive, até ele foi até... teve um carnaval que ele... O tema escola... do carnaval foi Ciro Matoso. É. Saiu com uma câmera feita de caixa, assim, filmando, fazia aquela cena toda no meio do pessoal. No momento do convite, ele tava fazendo o Mistério da Casa Afundada, né? E então ele chamou as pessoas, os atores dele, para participar com a nossa escola. Então vieram os atores, os diretores, todo o pessoal da equipe do Ciro veio participar em 2007 no nosso carnaval. Fita 2, Luzia e Josélia, take 1. Mas eu sei que ele foi um dos maiores lutadores aqui em Paranaguá da Paixão de Cristo. Criava, ele juntava do lixo coisas para fazer o figurino. Eles não tinham nenhum tipo de apoio. E depois, então, eu vim saber que era Ciro Matoso, que estava, então, apresentando a Paixão de Cristo. Olha, eu sempre gostei de, né, um dia depois do cinema, logo do término do Festival Super 8, eu comecei a falar com uns colegas para fazer a Paixão de Cristo nas ruas. Eu falei com os caras, né, vamos fazer a Paixão de Cristo nas ruas, pela primeira vez, vamos. Então, um grupo de jovens, uns 4, 5, nós se reunimos. Olha, não tinha nada, não tinha apoio, nada. Fizemos, fomos ensaiando, fui escrevendo, sabe, o roteiro, e fomos ensaiando. Fazia lá, não tinha nem local para ensaiar, você vê como é que pode, né? Não tinha nem local para ensaiar. Nós fizemos ali no Teatro da Ordem. Ele veio a fazer aqui em Paranaguá o primeiro teatro ar livre com a Paixão de Cristo, né? Inclusive, também participei com o ator no papel de Cristo. Esse teatro levou 3 ou 4 anos, inclusive fiz 3 vezes o mesmo papel. O Ciro também, que é negócio, ele é uma pessoa que pega uma... No tempo dele era fita, né? Só que era gravado em fita cassete, né? E ele emprestava muita fita para o pessoal escutar. E naquela época, essa coisa do rec tá muito perto do play, né? Para as pessoas escutarem, tem que estar apertando ali, tem muita gente que não sabe, não sei o que deu nessa fita, né? Não sei que hora foi lá, que era pra tocar uma música, não sei se foi Enforcamento de Judas, né?
ele coloca, no lugar dele colocar uma música sacra, que levantaram Jesus Cristo, que Jesus Cristo deu a palavra, né, que, ó, Senhor, entrego minha alma em suas mãos, né, que cai a cabeça dele e começa, Fuscão Preto, você é feito de aço. Foi um terror. Imagina, pareceu de que solta Fuscão Preto lá. O pessoal dava risada, sabe aquela coisa. Lâmpada. Vai a data lá. Paranaguá antigo. Muito quadro, que aí ele também, por, em contato com a gente, ele achou que também poderia pintar, e ele tem uma veia artística para isso, e dentro daquele princípio ingênuo dele, ele é muito, vamos dizer, primitivo. Você vai notar que em tudo que ele expressa, a leitura dele das coisas, é bem simplória, mas com muito fundamento. E achei o trabalho dele muito verdadeiro, muito interessante. Ele era um trabalho sobre Paranaguá, sempre algo assim dirigido ao local. E apesar dele não ter nenhuma técnica assim, acadêmica, eu gostei muito do trabalho dele, achei ele muito verdadeiro. Olha, esse é o quadro que ele fez. Que ano está aqui? É bem antigo, ele não vai dar. 97. 97? 97. Tá bom, né? O quadro, né? E tem um quadro dele que tem duas assinaturas, cara. Ciro 2004 e Ciro 2005. Acho que ele começou em 2004 e acabou em 2005. Tem essas coisas interessantes de Ciro, assim. Os quadros do Ciro é fora de sério, é coisa de louco. Coisa de louco. A mão dele é uma pena pra fazer as artes. É uma pena. É uma pena leviana, dentro da coisa mesmo, que ele tem vontade e amor. Eu sempre achei muito interessante, porque depois, quando eu conheci os filmes dele, acabei vendo que o filme dele é o quadro dele, é a mesma coisa. Assim, aquelas cenas de ir e vir, e de mulher colocando roupa no varal, aquela coisa meio de tempos atrás, assim, saudosista. Né? A linha dele é essa. O quadro dele, se ele pintar um quadro hoje, vai ser igual o quadro que ele pintava em 82, em 75, antes disso, né? Vai ser igual. A linha dele é essa coisa primitiva que no cinema vira um trash, sei lá o quê, mas tem que deixar rolar. Mas vai ficar bom. Hoje à tarde nós terminamos. A perna também vai mexer, né? Aqui tá solto, né? Tá bom. Então, nasci como você tá lendo, né? Com esse dom. Agora sim, ó. Agora tá firme. É? Tá firme? Ah, firme. Tá. Então tá. Então tá bom. Não, quer correr, né? Tá bom, Lima, né? Fica, né? Amanhã, vai. Tô trabalhando. Hã? Eu tô trabalhando. Bom, é o seguinte, então. A chave, eles têm. Tá com a camisa do lado assim. Puta, eu sempre coloco. É quase igual, né? Olha, agora a palavra é tua. Seu Ciro falou pra gente vir aqui porque a gente tá gravando um curta-metragem dele. Cara, você sabe, né? Sabe? É, sei. Comentário, sai no jornal. Tá? E a gente vai amanhã, sexta, sábado e domingo, a gente vai gravar com uma equipe de 25 pessoas. A gente queria ver a possibilidade de você apoiar o filme do Ciro. Posso entrar? Dinheiro não, mas que você pode fazer para nós levar lá para Cotinga, sabe aquela coisa toda? Teu critério agora. Né? Eu vejo com a minha irmã lá, eu arrumo um pão. Que nós vamos pra lá amanhã, né? Mas ele gosta de estar envolvido em tudo, né? E nessa ele meio que se perde, assim, né? Tipo, ele vai correr atrás de comida pro pessoal e tal. E essas coisas, assim, ele convocar o elenco inteiro e não usar o elenco. Às vezes o pessoal vai e ele tem o costume de gravar os domingos de manhã, assim, que é um horário bem horrível, assim, pra todo mundo, né?
E ele leva o elenco todo e às vezes grava com duas pessoas, né? Então isso é a falta da produção pra ele, né? E eu comecei a acompanhar os ensaios, quer dizer, acompanhei um ensaio dele, né? E isso já foi muito, muito diferente, muito peculiar, porque ele ensaiava como se estivesse ensaiando uma peça de teatro. Só que uma peça de teatro sem parar. Tipo, num plano sequência, assim, esse era o ensaio dele. Daí, no primeiro dia que eu vim, eu já comecei a achar estranho, que as pessoas que estavam no ensaio já não eram as mesmas pessoas que estavam na gravação. E isso eu acho muito interessante, que ele vai mudando, ele é mudando de elenco. Então, a cada domingo, tinha uma personagem principal diferente, porque as pessoas vão desistindo do filme dele. E as pessoas têm que ter paciência. Todo mundo que vem perde a paciência com ele, não tem jeito, assim. Gente que vai embora, artista que não participa mais, assim, abandona o filme na metade do caminho, né? E daí ele não volta cenas assim pra, tipo, fazer esse desaparecimento do personagem, né? Não, ele coloca outra pessoa, como aconteceu com o Poro, assim, ele trocou o Poro num determinado momento, né? Ah, eu vou ter que encaixar lá, tal. Ele me colocou pra fazer um papel lá, e que era do Robert Inglês, né? Que seria... Eu gravei uma cena e aí apareceu o Gilmar lá, que é o pai da Graça Massafera, ele me tirou do... E acabou usando... Mas ele acabou usando a cena também, ficou bem engraçado, né? Mas é engraçado e estranho ao mesmo tempo. A direção dele quase não existe, assim, porque os atores são muito ruins, né? Não são atores, né? Então o filme sempre tem aquela... Você vai pegar isso, né? Aquele jeito de falar da pessoa que leu o texto, o roteiro dele, decorou aquilo. Só que é completamente contraditório, porque ele tem um roteiro, só que ele não trabalha em cima daquele roteiro. Como nos ensaios, ele não parava, ele não cortava as coisas. Eu falei assim, agora vamos cortar, Ciro. Ele não. Tipo, então ele ia com a câmera pra todo que é lado. Não tinha problema de eixo, não tinha nada dessas coisas que a gente é acostumada a pensar. Não, tem que cortar aqui para depois poder montar. Não, para ele não tinha nada disso. Ele trouxe a história do filme, e o Glenn deu uma lida e viu um trecho que podia ser dado uma melhorada, né? Aí o Glenn contou para ele aqui nessa cena, você poderia fazer assim, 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 que ficaria bem melhor, né? Aí ele falou, nossa, mas que bom, muito bom. Olha... Perfeito. Vai ficar perfeito. Que pena que eu não vou poder fazer. Mas por quê? Porque essa ideia é sua, não é minha. A ideia tem que ser minha. Então ele tem disso. Por mais que a gente ache que a ideia da gente pode ser melhor, ele não adianta, ele não admite. Vai ter alguma, o filme é dele, é ele, e ele que é diretor, ele que manda, e acabou-se. E ele assume um papel bem radical de diretor mesmo, e a gente tem que obedecer. Se ele... Se interferir, vai deturpar todo o roteiro. Aí prolonga mais. Aí não, o Gilvan é um bom ator, um bom articulador, bom mesmo. Mas na hora, tem hora que ele vê de ajuda, ele atrapalha. Certo? Não é mesmo? Não pode. Ele tem que acreditar que eu estou dirigindo. Eu fui assumir para a direção, encarregado de ser o diretor do... Então, a minha responsabilidade é minha. Se alguma falha, se outra, não pode. O diretor tem que ir até o fim. Você concorda, né? Ele é um Dom Quixote. Ele é um guerreiro solitário. E enquanto ele não consegue expressar o sentimento dele, ele não sossega, ele não para. Todas as cenas, os filmes do Ciro, sempre tem uma cena de briga, né? E sempre que tem cena de briga, ele entra, geralmente, com um chapelão, assim, e ele é o cara que pô, atinge, né? O outro, pá, ele é o mocinho, né, pá? Ele é conhecido por Charles Bronson, e ele se acha parecido mesmo, tanto que ele andava, não sei se ele tem ainda, mas ele andava com uma foto do Charles Bronson na carteira. Muito, muito parecido com Charles Bronson. É, realmente era o sósia aqui em Paranaguá antigamente.
Agora não sei nem se ele é vivo mais, Charles Bronson, nem sei mais se é vivo esse homem. É ainda? Ele se acha parecido com o Charles Bronson, sabe? O teatro que ele fez com um amigo dele chamado Odilon, que... O Odilon se vestia de Batman e ele de cowboy fazendo os papéis do Charles Bronson, sabe? Até agora, mesmo, por aí todo mundo chama de Charles Bronson. Eu não sei se tem um pouquinho de semelhança e vocês estão aí para dizer se é ou não é. É um pouco, né? Um pouquinho, né? Dá para enganar, né? Ai, ai, ai. Tenório, não, por favor, Tenório! Sai, você tá aqui num tempo mesmo. Pode vir. Então ele quer associar o Charles Bronson com o filme e ele, um interpretando, o outro fazendo o filme. Ele sempre... ninguém acreditava nele, né? Porque eu acho ele um artista fora da época, né? Porque ele falava de uma realidade que as pessoas não estavam vivendo. Lógico que entrava em conflito com a realidade que nós vivíamos, né? E nós, de uma família humilde, até minha mãe, às vezes, queria uma coisa material. E meu pai querendo fazer seu sonho. Às vezes, o sonho dele pelo filme, pela arte, era maior do que tudo. Às vezes, tanto é que hoje não é compreendido. Acho que a maior parte das produções deles era... financiamento dele mesmo, né? Ele financiava, né, o filme. Ele fazia os empréstimos quando a gente via, ele já fazia, já via, já estava fazendo e era isso que fazia. E ele emprestou muito dinheiro para pôr nesse filme. Olha o que ele pôs de dinheiro. Ele ia filmar lá no sítio, ele levava caravana de gente e ia atrás. Nem participava do filme, rapaz, que não era. Mas ia atrás, e aí lá ele tinha que dar de comer, de beber, tudo. Nossa, tinha tempo que ele ficava com 4 empréstimos. Fazia um, não dava certo, não dava para fazer, cobria aquilo que ele queria fazer, daí ele ia, fazia outro, ele fazia outro, e quando a gente via, estava ele atolado em empréstimo. Aí ele esperava terminar um, às vezes ele nem terminava, ele financiava, sabe? Ele renovava o empréstimo, é o que ele vivia fazendo. Foi difícil. Então, depois da edição, ela não tinha dinheiro, eu fiquei endividada também, né? Contas aí pra pagar, contas. Puxa, minha mulher sempre falou, você sabe, né? Como é que é isso? Como é que... O que a sua mulher acha desse negócio de gastar dinheiro nos filmes aí? Como é que é? O que a dona Nelci acha de você gastar o dinheiro? Ela não gosta de cultura, ela não gosta. Ela é sempre fazendo filme, essa coisa. Ela nunca dá certo, nunca dá... Não dá lucro. Ela quer que ajude ela para arrumar casa, aquelas coisas aradas. Mas eu sempre lutava para conseguir a coisa, mas nunca conseguia. Depois fizemos uma apresentação lá, começamos a vender os DVDs. Foi ajudando aqui e ali, pouca coisa. Fizemos uma apresentação, sempre dava errado. Né? Não era aquilo que eu esperava. Então ela sempre metia o pau em mim. Ah, não ganha dinheiro com isso aí, não ganha dinheiro com isso. Terrível. E às vezes ele sacrificava do salário dele, que tirava da gente, para fazer esses filmes. E às vezes criava um conflito até dentro de casa, uma família, né? Uma família humilde, e criava esses conflitos. Acho que para mudar ele é só Deus mesmo, que é o jeito dele, assim. Hoje nem falo mais, né? Só tento orientar ele para pé no chão, para não gastar o que não tem, né? Na verdade, a gente sabe que ele, até hoje, ele acaba gastando, às vezes, muitas vezes, o que ele não tem, né? Tudo que for de produção, que vai pra lá, a água, essas coisas, já pode entrar. Daí a gente só fica os atores aqui fora pra gente fazer a cena. Aí pode ficar tudo demorado, vamos de pressa. Tá, um chega em cima, um chega embaixo, chega todo mundo junto. É, não precisa, um atrás de lá, outro de cá, um chegar, tá. Certo? Atenção, senta aqui, ó. Isso que eu tô falando. De novo. Peraí. Ação! Tá bom. Então tá. Aí eles pegam e saem por aqui, né? Tá bom. Então tá, vamos lá. Dá ação, Márcio. Vamos ver. Já
fica lá, né? É, melhor ficar aquecido, senão você vai aparecer. Aí. Ação? Só dá uma ação ali pra gente. Olhando só nele agora, tá? Olha, quando ele aparecer lá, vocês começam a trabalhar, disfarçar. É, geralmente é assim que acontece. Então, liga. Mas é que todo mundo está trabalhando. Pode ser, vamos? Câmera, ação! Eu ia convidar as meninas para sair, mas infelizmente... Peraí. Estão me ouvindo aí? Não temos grana. O patrão vai mandar todo mundo embora. Epa. Vamos lá. Oi. Não sei se eu vou ajudar você a fazer qualquer coisa que precisar de mim. Carta de referência. Tá? Ah, tudo de novo. Fecha Precisa ter paciência, você não? Vamos deixar aqui. Ensaio depois pra valer. Mas qual o plano que a gente faz aqui, Ciro? Hein? Qual o plano que a gente faz aqui? Plano médio, né? De quem? Tem que fazer... É, primeiro, né? Depois aí aproxima-se a câmera. Vamos fazer desse lado, depois desse lado? É. É isso? Pode virar a câmera assim, né? Vira a câmera? É, sim, né? Começa por lá e depois vira por cá. É, exatamente. Ensaio ou não? Não. Tem que fazer valendo, eu acho. Solta ele bem, né? Eu acho que sim, Ciro. Então, atenção. Câmera, ação. Ah, meninas. Tem tesouro lá? Mas tem, você falou muito de tesouro rápido. Tem uma coisa boa para nós lá. O que, que é? O navio pirata afundou e lá tem ouro enterrado lá, que ninguém foi. Tá? Fala essa palavra aí. Fala esse diálogo aí. O Bruno não pode olhar para o vazio assim também, meu vazio, para lá, fica assim, fazer um gesto aqui, tá? Vamos olhar. Eu vou tirar o óculos. Tirar óculos, né? Vamos ver. Muito próximo. Ah, isso aqui já foi também hoje, que lá na, indo para Cutinga, né? Tá tudo certo o aparelho? Já tá. Fizemos. Lá. Cutinga já foi. Fez. Ação! Ação! Então, gente, vamos abrindo a mão. Vambora, vambora, vamos assim mesmo. Vambora. Tá bom. Vambora. Estão atrasados já, gente. Gritou? Ficou, carinho? Não. Tá bom. Não tá bom, né? Ô, Ciro, mas na hora você não fale, porque senão vai usar a tua voz aqui. Tá, tá bom, eu não vou falar nada. Fala depois. Quando, se não ficar bom, você já pode cortar. Não gostou, corta. Não precisa terminar. Mas tá bom. Se ficar bom, aí tem que ficar quieto. Tem que ficar em silêncio. Ó, gravando. Ação? Ação? Poxa, é verdade mesmo. A gente vai ficar rico, rico! Corta. Mais de novo. Mais alegria. Estou muito, muito sem graça ainda. Estão achando que está indo bem? Tá indo bem. Na câmera, como é que estou indo bem? Tá indo bem? A sequência tá boa? Eu vou no banheiro, porque então. Porque aquelas caídas tá muito falsas, então. Tem que chegar no bom, na realidade. O cara realidade, foi pegar lá. Falando com o bom. Acho que a última ficou boa. Já pega. É, então. Primeiro, então, é chegada e subindo ali, né? O facão. Facão? Vamos lá pegar. O facão é você que pega. O Bruno tá com o facão. Esse traje era teu antes? É? Isso, seria a roupa. Mesma roupa de ontem. Tá. Karine, minha timidez não permitiu dizer-lhe que sua beleza me fascinou. Pode dizer isso? Karina, a tua beleza. É, você é tão bonita que me. Tá, peraí. Peraí que eu dei decorar, só pra falar assim, dá um tempo então. Porque pensei que era pra fazer mais informal, assim. Dá pra ver ficar aqui? Dá pra ler aqui? Dá, né? Não, pior daí. Não, ele vai ficar olhando o texto. Não dá, tá meio. Sou muito tímido, eu nunca consegui falar como eu gosto de você. Eu também, há muito tempo eu te olhava, só que não tinha a mínima coragem de dizer que eu também gosto de você. Cortou. Não cortou. Pô, cortou demais, eles vão acabar se colando. Tá bom, valeu. Valeu. Caranguejo, ótimo. Ó,
Tá bom, Carol. Tá bom, cara. No rosto, filho? Passou no rosto? Vamos ver agora, próximo. Caranguejo? O buraco não dá, maluco. Cheio de lama aí, tá muito falso aí. Vizinhas, põe em lenha lama no teu pé aí, ó. Tá? Senão não fica muito falso aí. Nunca veio na ideia de um dia hoje estar fazendo, produzindo filme. Mais tarde, sim. Quando eu já era casado. Então eu comprei ali numa loja, encontrei uma câmera, sabe? Eu gostava de cinema, naquele tinha aqueles projetores. E eu achei na loja, assim, sabe? Uma filmadora cônica, Super 8. Aí eu pedi informações dele, como é que ia funcionar, manuseava aquilo. Então ele me explicou tudo e eu comecei a fazer as minhas primeiras, né, filmagens em 1975. Aí eu resolvi, né, fazer um filme, eu tinha um grupo de jovens, sabe? Aí comecei e fizemos aquele filme da Aparecida do Nosso Lúcio, baseado nessa história daqui do Pai Benê. Eu fiz outros filmes, Estranho Mensageiro, Grazi na Terra de King Kong, fizemos uma Posta Macabra, Jurema, Última Guerreira. Depois fiz lá a Joanita também. Por último, fiz o Mistério da Casa Fundada, que você sabe, né? Na verdade, o filme fala sobre a Semana Santa tal, e o tempo da escravatura. E os escravos não queriam trabalhar porque era a Semana Santa, né? E aí um escravo lá se revolta, que é a minha cena, e eu mando dar chicotada no coitado lá. E o cara que ia fazer o escravo não foi. E tinha um anão lá. Ele pegou o anão pra fazer a cena. Daí tinha uma cena que o porco tinha que vir e bater, assim. Mandar chicotear, né? Porque o anão era um escravo. Isso só por isso já seria engraçado, mas só que daí a gente amarrou mesmo o cara no pau lá. E ele falou que o chicote ainda não ia. E mandou descer ele o cacete. Quando deu a primeira, assim, já ficou os vergão nas costas aqui. Pô, o anãozinho gritava, cara, e ele falando pro cara, ó, vai, pode dar. Aí ele, não, ai, para. E o cara dando chicotada no cara. Assim. O que foi que você falou? Repita! Vamos, repita! Tenório! Sim, patrão! Amarra esse escravo naquele pau e dê-lhe 20 chibatadas pra ele aprender! É pra já, patrão! Ô, Sinigui! Você vai aprender! Arrete, vai aprender! Você, rapaz! E realmente marcou as costas do cara, tudo. É engraçado, é triste, né? Joanita dos Caiçara, sendo engraçado é que ele pegou um senhor aqui, conhecido nosso aqui. O cara tá carregando um saco de caranguejo, né? Só que ele não coloca peso nenhum naquele saco, então acho que eles colocam folha, sei lá o que, isopor. Então o cara pega e faz a cena como se aquilo tivesse pesado, né? E coloca no ombro aquilo assim. Mas dá pra ver nitidamente assim, que é super leve aquele saco ali, né? Aí ele cai no barranco, né, e quebra a perna, né? Aí já vem um menino comendo um cacho de tucum e vê o cara gritando lá, e o cara gritando, ai que dor, ai que dor. Ai que dor, ai, ai que dor, ai. Tio, o que houve, tio? O que houve, tio? Ai, machuquei meu pé aqui. Super engraçado, né? Tipo, o cara gritando nada a ver. Um filme que ele gravou na Ilha da Cutinga, né? Sobre os índios lá, e tinha uma hora que o índio se jogava da pedra lá. Eu lembro que ele pediu patrocínio para Casas Pernambucanas para fazer um filme, né? É o único filme que foi feito contando a história de Paranaguá, o início, como começou Paranaguá. Foi Ciro que fez. E do Jurema. E fez a sequência seguinte, o cara se jogando do penhasco, né? Se suicidando e daí ele já pega de frente, assim, e já aparece aquele boneco de longe, né? Aquele manequim já naquela posição, né? De vitrine, assim, caindo, né? Alguém joga aquele índio, assim, manequim, e o índio na primeira pedra, assim, já quebra, já ele cai muito duro, assim, cai e quebra. E parece ele caindo, assim, ficou bem, bem perfeito. Sim, filmou de longe,
Parecia o índio mesmo. Voa a cabeça, voa o braço, assim, sabe? Então, é engraçado assim, essas coisas. E ele deixa isso no filme, né? Parece que é fantasma agora. Fantasma. Elas veem os fantasmas, né? É, agora vê o primeiro fantasma. Diz assim, nossa... Será que é pirata? Eles estão brincando pirata com a agora, gente, pirata né? Pirata agora. Não, mas precisa... Pirata agora, pirata mas, agora. Não. Vamos se arrumar. Ó, ação, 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 ação. Tá brincando comigo, né? Karine, eu vim te buscar. Johnny, não brinca comigo, vem aqui. Viu, você tem que voltar pra cá, viu, Karine? Tem que parar assim, no ar, assim, sabe? Para pegar o cruze de apavoramento. Você não sai correndo, pai. Tem que parar, pegar o cruze mais uma vez. Deixa eu ver. Tá bom, fechou aí. Foi boa. Palmas, palmas, palmas. Vamos. Pode olhar para a câmera? Pode, né? Como é que vai ser? Esse aqui que é o nosso amigo Semes. Nós vamos precisar de você, hein? Você vai participar agora numa cena, né? Tá bom. Não, você não quer participar lá com a gente? Você vai lá na casa de poro? Tem umas comidas lá, nós já começamos já desde ontem. De ontem. E lá você participa junto com a gente numa cena. Tá bom? Tá bom, tá bom. Você vai lá? Tá bom. Ué, pode contar com ele, viu? Mas você não vai querer esperar lá o moço que você convidou não, agora? Não, aproveita ele. Não vai com o dele? É, Semes, vai escurecer e não vem. Até era pra estar aí já, né? Mas não tem problema? Não, precisa não. Aparecer depois. Aparecer faz ele lá só um sozinho. Né? Mais ou menos já captamos. Se fica assim e fala para outro. Esse aqui faz bem, esse aqui é ator. Fica olhando, passando lá. Aqui anda de lado. Vai? Qual é a minha maneira? Não, é essa aí, senhor. É essa, senhor. Não. É essa, senhor. Não, você tirou da cabeça lá, é? Da cabeça? É. Sim. Não é da cabeça. Eu tenho outra. Faz com essa, não, faz com essa. Espera um pouquinho. Faz com essa, Ciro. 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 Aí, não é pra lá, Ciro. Tá perdido, homem. Ciro, usa aquela ali, Ciro, já tá na mão. Fazendo com essa, pra gente põe ela no lugar. Aí, ó! Ah, tá aqui, gente! Vibração, vai! Corta. É isso aí, valeu, gostei agora. Tem que ser é. Assim. Tá agora muito valeu? Frio. Valeu, agora tá bom. Boa. Gostei, agora é o seguinte, tá, né? Tomamos. Tá indo bem. Essa cena é dramática. Pavor mesmo. Tô querendo fazer tanto, a cena melhor, você não quer? Tanto que corte ali... Sem queda, ter... Juvan, melhor. Poxa, não vamos chamar a ambulância aqui não, às 11h30 da noite. Não. Mas não é? Peraí. Ainda falta esse dia aqui. Aqui. Não, cara, deixa fazer o texto, sabe? Não importa, Ciro. Ai, aquele lá. Não, como é que Deus. Pode ele, eu lá, eu tô aqui? Aí que aí a falando o texto, jogada. Ciro. A jogada é essa. Não esqueça, mais uma vez. Mais uma vez, só falta essa aí. Vou acabar com foda, Ciro. Não falou você. Ai, aquele lá sou eu aqui, não pode? Ai, aí Ciro, que dá... deixa eu falar o texto, Ciro. Porra, Ciro. Esse aqui é o pirata mais, né? Mais autêntico que eu conheci. É o tal do Polo. Ele está um autêntico pirata, hein? Parecido mesmo, não está? Ótimo pirata. Sono está cadê chegando. Homem? A missão está sendo cumprida. Tem que arrastar ela pro meio, né, cara? São precisamente... um. Tá. Uma hora? É cedo ainda, né? É uma cedo. Hora já? Cedo, pensei que ia dar uns... terminar assim, uns 4 horas. Anda normal, Ciro? Hein? Anda normal ou com cara de zumbi? Não, vem devagar, né? Parece que tá bêbado, não para. Mexe as cadeiras. Fechou? Fechou. Acabou? Aê. Mais alguma coisa? Nada, agora. Acabou? Acabou o filme então, Ciro. Nada, Adriano. Acabou, Ciro. Nada. Botamos tudo. Estamos batendo palma. Foi exatamente 1h30. 1h30. Vamos pular todo mundo no buraco. Eu não sei, tomaram ligado em terror, né? Não sei porquê, né? Não sei por causa de Hitchcock, Spielberg, né? Fui aprendendo através deles, né? Eu pegava muito aqueles Ford, né? John Ford, né? Aqueles tempos depois comecei, né? Os diretores bons, né? Eu sempre gostei de cinema, não sei, comecei a descobrir que eu gostava, amava cinema desde... Comecei a assistir aqueles heróis como Tarzan, aqueles bang-bang que eu conhecia todos os artistas de cor, viu?
como Durango Kid, Charlie Starrett, Billy Oates, sabe? Tim Oates. Putz, eu gostava, né? Aqueles bang bang. Então ia me interessar, e, então eu gostava de matinê sempre. E qual é o filme brasileiro que você acha que saiu em sucesso, na tua opinião? Que eu acho que foi sucesso ou que eu gostei mais? Eu gostou mais. Ah, Ciro, tem vários, né? Já viu O Pagador de Promessas? Ah, foi bom. Faz tempo isso aí, o Selma Duarte, né? Foi bom. Né? Uma boa história, né? Eu gosto, acho o filme muito bom. Uma boa história, né? E mais novo, Ciro, o que você viu, brasileiro? O filme mais atual desse ano. Eu não gostei passado. Aquele do, sabe, do Central do Brasil, não gostei muito. Você gostou? Fundos de São Vicente, um barco aportou na Ilha da Cotinga, desembarcando homens, mulheres e crianças. E ele pegou o seu Júlio para ser Domingos Peneda, né? Que foi o desbravador, né? O descobridor de Paranaguá, né? Que era um réu matador, né? Da época, era um português, né? E ele pegou o seu Júlio para ser o Domingos Peneda por causa da barba. E eu lembro assim que a cena ficou interessante porque ele pegou um ângulo lá da Ilha da Cotinga, que tinha as pessoas vindo assim, subindo, né? Ele gravando de cima, e as pessoas subindo assim pelo aquele mato. E daí ele pegou aquela cena assim, portuguesada, subindo assim, e chegando na clareira assim. A primeira palavra de Domingos Peneda foi assim: bem, gente, chegamos. Bem, pessoal, aqui estamos em terra firme. E o cara Domingos Peneda, né, cara? Pô, um cara super brabo, coisa e tal, falar: bem, gente, chegamos. Mas não é. É que o seu Júlio tem essa a voz assim baixinha, tem essa voz pequena, né? Assim. Eu, pessoalmente, eu gosto muito de um filme da Rodada nos Valadares, né? Em que aparece a cena do Saci Pererê, né? Que ele é realmente bem hilariante, aquela cena. A menina vai à fonte buscar água, né? Aí o Saci, o passarinho, né? Começa a subir e ela começa a imitar, né? E diz na lenda, né? Que quando você imita o passarinho, ele aparece, sabe? E quando ele apareceu, o Saci Pererê apareceu para a menina, ela saiu apavorada correndo, né? Então sempre tem que ter essas coisas assim do... Que é uma coisa, uma aparição, digamos assim, mas faz parte desse conhecimento, dessa cultura popular, assim. Então, não é a questão só de aparecer o Saci, mas dele colocar uma coisa que as pessoas acreditam, entende? Uma coisa que está dentro da cultura popular do povo. Os filmes do Ciro têm isso de místico, de ele quer mostrar aquilo que também ele não quer deixar morrer, as lendas e as coisas boas de Paranaguá. Porque Paranaguá, aos poucos, está perdendo a sua identidade e a sua história. E o Ciro está aqui para isso. Porque eu acho que o Ciro não está fazendo um filme contando a vida dele. Ele nunca fez nada contando, querendo para ele. Sempre a cidade, sempre o povo. Chamava-se O Estranho Mensageiro, o nome do filme dele. Um curandeiro que surgiu aqui em Paranaguá nos anos 40, 50, por aí, sabe? Chamado Aguinaldo. Até foi incrível que ele fazia o papel de... O Estranho Mensageiro era Cristo, fazia o papel de Cristo na atualidade. Chegou e foi maltratado. E o Estranho Mensageiro, hoje, é um pastor de igreja... Igreja... Cineto, né? Cine pastor, né? Cineto, uma coisa assim. Ele é pastor evangélico. E não era, né? Porque era... Vai ver, ele foi tocado pelo papel e... E até hoje. Até hoje. O Ciro falou: José, eu preciso de você para nós fazer um filme. Eu falei: bom, Ciro, você que sabe, é você que eu estou à vontade de fazer o filme e eu com a minha vontade de trabalhar no filme. Aí ele me pegou o primeiro filme como padre, trabalhei de padre. Tá, tudo bem. Depois, o segundo filme, fizemos o Estranho Mensageiro, um filme de um mendigo. Do profeta Aguinaldo, que passou em Paranaguá em 1940 e que ninguém lembraria se não fosse o registro do Ciro Matoso. Na
naquele momento, o que a garotada queria era divertimento. Ao invés de comida, eles dão para o velho cerveja numa lata. E não perdem a chance para gozar o pobre homem. Inclusive no Palácio dos Esportes, encheu de gente, nós dava autógrafo. As pessoas nos agarravam lá no Palácio dos Esportes por causa do sucesso do filme, do Mensageiro. É, tem filme dele, por exemplo, mostra... Tem uma da lenda da Nossa Senhora do Rossio, mostra o pessoal descendo de trem ali na estação, o pessoal em década de 70, né? O pessoal tocando violão, com calça boca de sino, assim. É um registro histórico da cidade, né? Com ônibus antigos, assim, e tal. E eu acho, assim, que ele sempre retratou, pelo menos procurou, em todas as obras que eu vejo e tenho dele, mostrar a Paranaguá de antes. Então, o trabalho dele para nós é mais um arquivo que retrata coisas que hoje não existem mais. É, A Virgem do Rossio não é um filme, é um documentário. Né? Ele colocou na categoria de filme, mas não é filme, é documentário, porque ele é narrado. Além da história do filme que ele faz, são registros desse patrimônio material que poderia estar se perdendo. Seja lá qual for o tema ou qual for a época, de alguma maneira, as pessoas estão aparecendo ali como eram as pessoas da década de 70, da década de 80, da década de 90. E eu vi no Ciro esse instrumento, né, da apresentação da cultura local, de fato. Estávamos em Paranaguá gravando um documentário sobre a vida e obra do Ciro. E surgiu como parte do processo a proposta de realizar um filme com o Ciro, cedendo a própria equipe do documentário para ser a equipe do Ciro nesse que era para ser um curta e acabou virando um média-metragem. Mas acho que é isso, queria ser breve, só agradecer novamente a presença de vocês e queria chamar aqui na frente o Ciro para dizer algumas palavras para a gente. Essa aqui é a equipe técnica que nós tivemos para o filme, esse filme aqui grandioso aqui lá em Paranaguá, em parceria com essa turma boa, bacana, muito, que incentivou para nós fazer esse filme. Eu agradeço muito a vocês, viu? Estou agradecido e foi o melhor filme até agora, tá? Nós fizemos. Esperamos que no próximo nós conseguimos fazer em parceria outra vez, tá bom? Tá bom. Vai acontecer, se Deus quiser, né? Então, estava conversando assim, em off, né? Ele falou que a equipe toda veio tomar uma experiência com ele, né? Porque o pessoal. Não adianta o pessoal fazer escola de cinema e não ter experiência como ele tem, né? Então, acho que o pessoal veio mais para pegar experiência. Eu achei divertido isso. Porque, né? É uma experiência, né? De certa forma. Trabalhar com o Ciro é uma experiência bem diferente.
É a vida dele. A vida dele sempre foi essa, é lidar com o carnaval, fazer o filme. É, eu acho que daqui para frente ele vai sempre continuar a fazer isso, porque não tem outra, entende? E o retorno que ele espera é que um dia seja reconhecido. É isso aí que posso falar do meu pai, o quê? Ele corre atrás do sonho dele, né? Cada um que corre atrás do sonho, né? Só que a gente não é reconhecido. Só isso tem pra falar. Olha, é um personagem. Ele é um personagem. Ele é o maior personagem do Ciro Matoso, é o Ciro Matoso. É que o Ciro é cinema o tempo todo, né? Ele sempre tá querendo fazer o filme, ele olha pra você, ele já tá querendo filmar você, já tá querendo falar pra você participar do filme dele, ajudar ele no filme. Ele é filme o tempo todo. Não tem o Ciro... Ou ele tá falando do filme e tá querendo vender um quadro, né? Que ele pintou pra arranjar dinheiro pra fazer o filme. Eu acho ele meio parecido com o Chaves, assim. Ele se acha parecido com o Charles Bronson, mas eu acho ele parecido com o Chaves. Porque ele é muito serelepe, ele tem uma coisa de criança, Ciro. A criança dele faz com que ele seja assim, que ele faça os filmes de qualquer jeito, que ele brinque de cinema. Na verdade, eu acho que o Ciro brinca de fazer filme. Boa noite, passo breve.